Vai espantar todos os passarinhos aí. Já os passarinhos vão fugir todos dali, porque ali não pode entrar pessoas. E o Matheus está lá porque ele quebra o pé na água e espantar os pássaros. Olha essa vista aqui, maravilhosa. Os passarinhos sendo expulsos do seu habitat natural, porque um certo humano chega perto onde não pode. Temos aqui o Rafael filmando, tirando foto.